Gente, se vocês me permitirem, eu vou cantar uma música um pouco mais levinha agora, tá bom? É, já tô 4 horas aqui no pique de Mariah Carey, Whitney Houston, Celine Dion, vou morrer. Vou cantar uma calminha, que é uma música que a minha mãe gosta e eu sempre dedico pra todo mundo que tá aqui na live. Muito obrigada por tudo, gente. Eu sei que vou te amar por todo. Demais, né? Jefferson maravilhoso, bem-vindo. Bora de próxima. Quem tá gostando da live, gente? Acho que tem 76 pessoas gostando. Mas será que essas 76 pessoas dormiram? Eu acho que algumas dormiram com o celular na barriga. Tem gente que dorme durante a live. Eu sou uma, de vez em quando uns cochilos assim. O Marlon tá gostando. Quem mais tá gostando? Peraí. Jenny, Adriana, Edilson, Ricardo. O Fael falou não, eu acho que ele falou que não tá dormindo. Só tem 76 pessoas. Você está arrebentando hoje. Obrigada, Lu. Muito obrigada. Que bom que você tá gostando. Gente, quando vocês gostam, eu fico muito feliz. Quando vem alguém que fala, que alguém conhece, né? A Luena, ela é formada em música. E quando ela me falou, nossa, eu fiquei muito feliz. Muito, muito obrigada a todo mundo que tá aqui. Fico feliz que vocês estão gostando. Meu banco abriu as portas. Obrigada, Lu. Não tenho nem como te agradecer. Muito obrigada, viu? Adri, minha moderadora maravilhosa. Gente, ela me mandou todos os prints quando vocês me mandam um presente. Ela me mandou todos os prints. Que eu fico sem reação pra tirar print, né? Eu vou postar depois e agradecer pra todo mundo. Muito obrigada. Viu, Maria também, minha moderadora maravilhosa. Minha mãe também dorme igual a tua. Minha mãe não tá dormindo mais não, viu? Ela tá me ajudando aqui, Marlon. Não, mas eu dou uns cochilos. Ela dá uns cochilos de vez em quando. Quando eu vejo assim que ela tá... quietinho, eu falo, vixe, dormiu. Dou umas pescadas e volto rapidinho. Bora de próxima. Tinham me pedindo Whitney Houston, de novo, vamos lá. Canta In Time. Minha voz é tão Carly Simon. Nossa, chiquérrima, gente. Lu, eu quero ver você cantando, hein?
Elis Regina, gente, eu sei fascinação. Toma. Vou tomar. Vocês têm que me lembrar de tomar água, que eu esqueço. Você não sabe que ela só Putz, eu não sei, eu sei. Eu sei. Os sonhos. Não. Os sonhos mais lindos sonhei de quimeras mil castelos. Deixa eu fazer um depoimento. Vocês estão me ouvindo? Essa música foi a primeira música que eu ouvi a Teodora cantando. E que eu me emocionei, porque ela tinha acho que uns 7 anos, e eu falei, nossa, ela canta. Nossa. E aí foi um karaokê, foi tudo que eu podia inserir no HD dela, de melhor música, pra ela cantar o que ela canta hoje. Então isso é um bálsamo. Eu cantava fascinação no karaokê aqui de casa, gente, pequenininha. Vou cantar essa pra vocês, depois eu continuo. Lu, me chama quando você for cantar, que eu quero ouvir. Vou lá te dar presente. Como assim? Você pilota avião, Lu? É isso mesmo? Pelas de rosas. Maria, muito obrigada. Levo também passageiros de Covid aos hospitais. Jura, Lu? Que demais. Deus ilumine sua vida. Nossa, amém. Que lindo, Lu. Parabéns. Vocês viram isso? A Luena, ela leva pacientes de Covid. Aqui, ela vai. Da onde que ela era? Do Acre? Acre. Ela vem lá do Acre pra São Paulo, trazendo os pacientes de Covid. Quero todo mundo mandando palminha aqui pra Luena, gente. Uma salva de palmas, mãe. Bate palma pra Luena. Tá bem, sim. E outra, ela é fantástica. Luena é maravilhosa. Lu, muito obrigada, viu? Bora de próxima. I love this tune. Ninguém conhece essa música, eles vão amar. Carole King. Vai, meu. Laura Pausini, não sei, Jenny. Não sabe? Não sei. Deixa eu pensar o que dá Laura Pausini. Isso. A Luena merece, ela é
personagem. Vou cantar essa daqui agora. Já canto Whitney Houston, que pediram aí. Nossa, não sei como a maquiagem dá aqui. Coisa aqui, que eu gosto muito de música, né? E eu ouço música o dia inteiro eu escuto música o dia inteiro. E aí quando eu fui decidir o que eu ia fazer da minha vida, né, eu optei por fazer arquitetura, que eu também amo muito, adoro arquitetura. Fiz 5 anos de faculdade, que são os 5 anos que é preciso, né? Me formei esse ano, em agosto, agora. A minha mãe tá orgulhosa que ela falou, tirei 10 na banca final. Pra quem não sabe, em arquitetura tem um monte de professor, vem professor de fora, professor de lá, professor de cá. Ganhei 10, enfim. E aí eu fiquei 5 anos sem me dedicar a nada à música, assim. Eu cantava, mas era nos tempos que eu podia, sabe? E aí, agora que eu me formei, agora em agosto, eu falei assim, mãe, eu vou tirar 1/2 ano de... Como é que fala? Eu vou ficar sem trabalhar com arquitetura 1/2 ano. Não adiantou, né? Eu continuei trabalhando, mas... eu falei assim, eu vou tirar 1/2 ano sabático. Sabático. E aí, eu fui toque e me
me falaram, me explicaram que eu podia fazer live e tal. E aí eu falei assim, nossa, eu... Primeira vez eu fiquei muito nervosa, né? Mas eu falei assim, eu adoro cantar, vamos ver se alguém gosta de me ouvir cantar. E então ter vocês aqui comigo, assim, não é, eu nem falo de presente, a questão nem são os presentes são, na verdade, uma comprovação de que vocês estão gostando muito, né? Mas só de vocês estarem aqui comigo desde o começo da live até agora, nossa, eu não tenho nem como agradecer. Então, muito, muito, muito obrigada de coração. É, eu comecei a cantar porque eu tinha muita vergonha. E eu comecei a fazer aula de canto para tentar melhorar isso. Aula de canto não, perdão. Aula de violão para tentar me ajudar com isso. É, eu era do tipo de pessoa que via você na rua, eu atravessava porque eu não conseguia cumprimentar ninguém. Então eu comecei a ir nas aulas de violão, o professor descobriu que eu cantava, porque eu não queria falar pra ele que eu tinha vergonha. E aí eu comecei a cantar nas apresentações de escola, enfim. Só que eu sempre fui muito insegura quanto a isso. Então ter todos vocês aqui comigo hoje, falando que eu canto, que vocês gostam de me ouvir cantar, que... vocês ficam felizes, que os problemas de vocês acabam. Isso pra mim, nossa, é muito maior do que qualquer dinheiro ou qualquer presente. É, na verdade, é um propósito, né? De você cantar pras pessoas... pra eu ficar sabendo dessas coisas, sabe? Tipo, eu já recebi muitas mensagens de pessoas que estavam com depressão e que depois que começaram a vir nas lives, melhoraram. Então, nossa, pra mim isso não tem presente que pague, sabe? Então eu agradeço do fundo do meu coração por todo mundo que tá aqui comigo hoje, que tá desde o começo. E espero toda vez que eu, né? Quer dizer, tô nervosa, peraí. E eu espero que todas as vezes que forem chegando mais pessoas, vocês continuem aqui comigo e a gente vá crescendo juntos, tá bom? Precisava fazer esse agradecimento, porque encontrei pessoas muito especiais. E uma curiosidade, né? Toda vez que eu vou começar a live, a minha mãe tem uma bancada com os santinhos dela, e eu vou lá e eu agradeço, e eu só peço que Deus não me mande presente, que as pessoas me mandem presente, eu nem penso nisso. Eu peço sempre para Deus me mandar pessoas boas, porque a gente sabe como a internet é, né? E... ele sempre me manda, cada dia, uma pessoa mais maravilhosa que a outra, cheia de energia positiva, cheia de histórias e pessoas que estão precisando ouvir música, assim como a música me fez muito bem, me melhorou, mudou minha vida. Então, é sempre isso que eu peço para Deus, e Ele me trouxe vocês, então agradeço muito de coração. Nayara, bem-vinda. Espero que você continue aqui com a gente, viu? Vou cantar essa daqui pra vocês. O Ricardo, ele compartilha todos os meus vídeos. Ricardo, muito obrigada. Eu te agradeço lá por mensagem, mas quero fazer um agradecimento aqui. Muito obrigada. Bye.
Eu não lembro dessa. Mas eu não lembro. Obrigada, gente. Edilson, muito obrigada pelo conteúdo. Amém. Seja bem-vindo, viu? Obrigada por me seguir. Ju, obrigada pelo carinho. Não conheço. Eu não lembro, mãe. Eu não lembro. Não lembro, juro, não lembro. Não lembro, não lembro. Mas eu não vou saber cantar, eu canto amanhã. Tá. Gente, muito, muito, muito obrigada. Jenny, muito obrigada. Vem, gente. Abençoe todos vocês, amém. Vamos. Gente, eu vou cantar uma música que eu sempre canto pra sair aqui. E eu queria muito continuar, mas eu tô sentada há horas aqui, não tô aguentando mais minhas costas. Amanhã tem mais, 22h30 eu tô aqui. É só porque eu falei que eu ia embora, né? Bom, eu vou cantar uma música que eu sempre canto pra fechar. 5 saideiras. Das famosas 5 saideiras que eu sempre faço. Bora. O problema não é nem o cansaço, é a garganta. Somewhere over the rainbow, way up high.
É isso aí, gente. Obrigada! Obrigada, Maria, que lindo. Obrigada pela borboleta. Muito, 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 muito obrigada. É linda demais. Tudo eles me mandaram, são muito lindos os presentes. Muito obrigada, gente. Esse TikTok sabe emocionar as pessoas. É, né? Eu fico toda arrepiada quando alguém manda presente. Laura Fábio, eu não conheço. Jenny. Eu preciso tirar as músicas dela. É. Tia Lúcia que ama. É, eu lembro da Tia Lúcia quando eu falo. Vamos fechar agora? Vamos fechar pra todo mundo dormir? Ju, obrigada! Que lindo! Obrigada, Ju! Muito, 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 muito obrigada! Deixa eu ver uma música que eu vou cantar pra vocês. Nunca cantou. Essa é linda. A Luana vai gostar dessa música. Se ela gosta de Duff. Gente, vou fechar com essa musiquinha aqui. Essa música eu ouço há muito tempo também, é da Duff. E eu espero muito que vocês gostem. Muito obrigada a todo mundo que ficou aqui até agora. Não tenho nem como agradecer. Muito obrigada a todo mundo que mandou presente. Muito, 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 muito obrigada. Hoje foi o melhor dia pra comemorar mesmo o meu primeiro mês aqui no TikTok. Vocês me ajudaram muito. Muito obrigada a todo mundo que me seguiu. Muito, muito, muito obrigada, gente, por tudo. Amanhã tem mais, eu espero vocês, viu? E sexta-feira tem batalha, gente. Quem quiser aparecer, 10 horas eu tô aqui. Essa música se chama Endlessly. É pra vocês dormirem. Peraí, peraí. Apaga a luz aí, mãe. Relaxa, respira fundo 3 vezes. Agora é pra fechar os olhos. Pensar em coisas positivas. Que eu vou cantar pra vocês. Respira fundo 3 vezes.
Bom, vamos fechar com Queen. Agora de verdade, eu vou cantar a última pra eu ir embora, tá bom, gente? Vamos de Queen. Poderíamos nós criar a beleza que tem a natureza? Pra finalizar. A Lu dormiu, pelo jeito. Acho que a Lu saiu. Deve ter dormido. Bora. Essa aqui é pra fechar, hein? Muito obrigada, gente, mais uma vez. Muito obrigada. A gente bateu 147 mil curtidas nessa live. Muito obrigada. Recorde de lives. Foi recorde de presente, recorde de pessoas, recorde de curtidas, recorde de tudo. Muito obrigada, gente. Essa vai pra vocês. Mais um dia maravilhoso com vocês. Muito obrigada. Amanhã, 22h30, eu tô aqui de novo, tá bom? 22 até 11 horas eu apareço por aqui. Quando eu chego a 11 horas é porque minha internet tá meio instável. Então, 22h30 estaremos aqui novamente. Eu espero vocês. Quem quiser fazer parte do nosso grupo do Telegram, é só entrar no link aqui que tá na biografia do TikTok. Sexta-feira temos batalha. Essa batalha vai ser muito difícil, mas eu conto com vocês pra curtirem bastante. Quem puder mandar presente, enfim, da forma que vocês puderem. E amanhã tem mais. Hã? Minha mãe tá pedindo pra eu cantar uma música pra ela. Ah, tem tanta gente aí. Eu vou cantar.
E aí eu desligo, de verdade. Ai, quem vem na live aqui sempre sabe, né? Que sempre acontece isso. São as 5 saideiras. É. Essa é a quinta. Bora. Pra finalizar de verdade. Senão eu não vou aguentar ficar de pé, não vou nem sair daqui. Tão morta que eu tô. Bora. Essa aqui eu vou dedicar pra minha mãe, que tá sempre me apoiando, minha família inteira. Mas a minha mãe tá sempre aqui do meu lado, então eu quero dedicar pra ela. Tatá, obrigada! Maravilhosa, obrigada! Muito, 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 muito obrigada, Tatá. Gente, a Tatá adora os vídeos dela. Quem não conhece, pula lá na página dela, vocês vão amar. Meu coração
Gente, muito obrigada. Não tenho nem como agradecer vocês. Muito obrigada a todas as patrocinadoras, a Maria, o Ellie, a Luena, a Adri, todo mundo que mandou presente hoje. É uma lista de pessoas, eu vou mandar uma obrigada pra todo mundo. Muito obrigada a todo mundo que ficou aqui até agora, todo mundo que me seguiu, compartilhou a live, curtiu. Eu não tenho como agradecer vocês. Muito obrigada. Eu espero vocês aqui amanhã. Sexta-feira a gente tem batalha oficial. Vai ser bem difícil, mas a gente vai com força e fé. E... Top 90 da semana. Que é isso, gente? Meu Deus, arrasamos. Arrasamos. Gente, eu tô um mês aqui no TikTok. Vocês têm noção disso? Vocês estão arrasando. Muito obrigada. Não tenho como agradecer tanto carinho. E quem quiser me acompanhar lá no Insta também, só entrar na biografia aqui do TikTok, clicar na câmerazinha que eles direcionam você, tá bom? Vocês. Também dá pra entrar no grupo do Telegram, que lá a gente conversa. Aliás, eu vou pra lá. Quem tá no grupo, eu vou lá agradecer vocês. E é isso, gente. Muito obrigada. Beijo. Durmam com Deus. Até amanhã, 22h30, eu estarei aqui. Beijo. Beijo. Obrigada por tudo. Maria, G, minha moderadora. Adri, minha moderadora. Luena. Os Andrés, todo mundo. Muito obrigada, gente. Muito obrigada. Vou até tirar uma foto pra eu postar lá no Insta. Pronto. Gente, se vocês tirarem print, me marquem lá, tá?